após a apresentação. E também é possível avaliar a palestra, então fico grata se vocês derem feedback. Vou esperar mais 2 minutinhos e a gente inicia, tá bem? Chegando na mesa. Isso pode precisar, né, Gina? Bom. Tá aberto? Ah, tá. Bom dia de novo, pessoal. Acho que algumas pessoas chegaram depois. A gente recomenda a instalação do software McAdoo para que vocês realizem as perguntas após a palestra, né, que vocês também possam avaliar.
Eu agradeço a presença de vocês, por estarem aqui comigo, dividindo o tempo de vocês. Eu espero que a gente possa ter uma experiência legal, né, e que a gente consiga trocar ideias, enfim, sair daqui com insights para a vida, não só para a tecnologia. Meu nome é Luana, eu sou engenheira de computação, formada pela FURG, também sou especialista em gestão de projetos pela Unicinos, sou apaixonada por agilidade e por inovação. Queria dividir com vocês um pouco da minha história, que eu iniciei na carreira de engenharia e vim para Porto Alegre fazer robótica e acabei meio que desvirtuando no meio do caminho. E quando eu estava no último ano da faculdade, eu não sabia muito bem o que fazer, né? A gente está cheio de dúvidas, a gente tem infinitas possibilidades. Então, a gente participou na última disciplina de tópicos avançados de uma competição de robô seguidor de linha. Naquela época, eu achei o máximo, assim, porque foi uma competição, a gente tirou o segundo lugar, por pouco a gente não ficou em primeiro. Eu jamais ia imaginar que eu ia conseguir, né, enfim, fazer o robôzinho seguir a linha em um tempo menor, mas foi aquilo que despertou em mim a paixão por robótica. E eu vim estudar na elétrica aqui em Porto Alegre, e aí, durante o curso, eu me questionava bastante. Enfim, qual a aplicação que eu quero fazer? Né, para que serve a robótica, com que eu consigo transformar o mundo com isso. E acabei desistindo do curso. Né, enfim, virei mãe, e aí a vida seguiu outro caminho. E quando eu entrei no curso de gestão de projetos, me foi apresentado o Design Think. E naquela época eu achei muito bacana, assim, porque tinha uma visão totalmente diferente da parte de BIT. Né? Quando a gente está nas exatas, a gente sempre quer uma resposta. E quando a gente começa a estudar essa parte de inovação, a gente se encanta porque são infinitas possibilidades, né? Então, passando um pouco para a trajetória, a questão é, qual é a velocidade da tecnologia? Hoje a gente tem lixeiras conectadas à internet que avisam a capacidade, né, para poder fazer a trajetória, enfim, verificar qual é a lixeira mais próxima, qual é a que está com a capacidade mais elevada. Então, a gente começa a se questionar, né, como é que as coisas estão correndo durante o nosso dia a dia, cada vez mais rápido. Né? Passando um pouco assim, pela questão da Revolução Industrial, no primeiro momento, a gente tinha pessoas especializadas, os artesãos, fazendo um trabalho mais... com mais estado da arte, né? Depois a gente veio com a parte da Revolução Industrial, na Segunda Revolução Industrial, onde a gente começa já a dividir as tarefas, né? Já tem o uso de energia elétrica. Depois a gente tem a parte da automação na Terceira Revolução Industrial. E hoje é o que a gente está vivendo, né? A questão da Quarta Revolução, onde a gente tem fábricas mais integradas e mais inteligentes. Bom, onde é que eu quero chegar com isso? A gente passa aí por três modelos disruptivos. No primeiro, a gente tem a automação do negócio, né, onde a gente prioriza a produtividade e a eficiência. Depois, por 1995, a gente começa a voltar os olhos para a internet, porque ela começa a habilitar o negócio através do e-commerce. E a terceira disrupção vem quando a tecnologia é um negócio. Ou seja, a inovação dos produtos e serviços, a business intelligence, modelo de negócio ao cliente, a gente vive cada vez mais a tecnologia, tanto que ela chega a ser um pouco invisível para nós no nosso dia a dia. Na época do Ford, quando eu falei ali da Segunda Revolução Industrial, ele dizia, o cliente pode ter o carro da cor que quiser, contanto que seja preto. Porque naquela época não se priorizava a distinção, não se priorizava a diversificação. A ideia era se produzir cada vez mais rápido. Só que hoje já não é bem assim. Hoje o poder foi transferido para os consumidores. Então,
A gente tem aplicativos, em todo momento a gente está fazendo avaliações, que nem eu pedi para vocês. Ah, vão lá no Macadu, façam uma avaliação, deem feedback, é importante. A gente tem uma proximidade maior, né? A gente já não está mais naquele modelo antigo onde a gente só recebe o produto como se fosse um produto de prateleira, né? Agora a gente quer customização, a gente quer interagir, a gente quer determinar quais são os pontos que o cliente vai interceptar no teu negócio para cada vez ter um atendimento melhor e para que ele seja fiel. A gente não tem mais aquele produto de prateleira onde tu simplesmente chega lá e diz, não, eu quero esse software e eu adquiri ele. Não, agora eu quero ter uma experiência com ele. Eu não quero simplesmente ter a caixa fechada. Eu quero poder customizar, eu quero poder deixar ele com a minha cara. Então, a tecnologia ela está transformando praticamente todos os setores de negócio. A gente tem informação disponível para todo mundo. Cada vez mais a gente compartilha dados. E, às vezes, a gente compartilha sem saber. Quando a gente está no Facebook, a gente acaba colocando informações pessoais, nossa. Instagram, a gente coloca fotos, enfim. A gente está sempre compartilhando informação, sem se perguntar quais são os limites disso, né? Porque, enfim, toda essa informação ela está disponível. Mesmo tendo segurança, a gente sabe que qualquer um pode ter acesso. Outra coisa são os dispositivos, né? Cada vez mais conectados, a gente tem a possibilidade de se comunicar a qualquer momento e em qualquer lugar. Então, a gente não tem mais aquela limitação, não tem mais a fronteira. Antigamente, eu sou um pouco antiga, o Skype, quando ele surgiu, ele era bem difícil assim, de ser utilizado. A gente utilizava até para fazer videoconferência, mas a gente tinha banda curta, então acabava que não conseguia ter aquela experiência, né? Hoje a gente já conecta de uma forma bem melhor. Computação na nuvem possibilitou que a gente carregasse supercomputadores no bolso, porque hoje todas as nossas informações estão armazenadas na nuvem. Então é possível acessar, desculpa, é possível acessar documentos e fazer uploads de arquivos sem ter o dispositivo físico, sem ter ele localmente. E aí tem uma frase da Ayn Rand que diz: você pode evitar a realidade, mas não pode evitar as consequências de evitar a realidade. E essa frase ela é bem impactante, porque a gente pode não querer fazer parte dessa revolução, mas, de alguma forma, ela já está inserida nas nossas vidas. De alguma forma, ela já vai impactar. Falando um pouco do design thinking, quando eu fui apresentada a ele, eu não entendia muito bem qual era a aplicabilidade dele. Porém, os valores dele são muito fortes, os princípios dele são muito fortes. A empatia te permite que tu te coloque no lugar do outro, né? Ou seja, tu não está mais criando um produto para simplesmente criar, para empurrar para o mercado. Tu quer entender a necessidade do usuário e fazer com que aquele produto seja encaixe perfeito para ele. Colaboração. Hoje a gente entende que, devido ao volume de informação que a gente tem, o volume de dados que a gente tem, a gente já não consegue mais resolver problemas complexos sozinhos. Nenhuma organização hoje consegue resolver problemas sozinho. A gente precisa cada vez mais colaborar para conseguir ter ideias diferentes e poder causar o impacto com soluções diferentes. E a experimentação. Para quem conhece um pouco do Lean Startup, é a questão da gente estar sempre iterando e prototipando para conseguir chegar num modelo de negócio mais próximo daquilo que o cliente espera. Então, a gente tem algumas técnicas, que é o MVP, que faz um produto mínimo viável e a gente expõe para o usuário e faz o teste de hipóteses. E a gente tem o MVS, que acompanha toda a jornada do cliente, fazendo com que os pontos de intersecção sejam compartilhados com ele, para poder entender qual é a expectativa dele, né, com aquele produto. Então, a gente hoje já está com outros modelos de negócio,
que fazem com que a gente cada vez mais se questione. Para que nós estamos? Quais são os problemas que nós queremos resolver? E eis que surge a inovação. A gente tendia a fazer muita tecnologia de forma viável economicamente, porém pouco se questionava quem na outra ponta ia utilizar. E isso, o design thinking, ele faz com que tu precise ter as três vértices para poder gerar inovação. Não basta apenas ter algo tecnologicamente possível ou economicamente viável. Também precisa ser desejável. Eu não empurro mais para o cliente o produto. Eu espero que o cliente me diga o que ele precisa. Eu participo com ele da decisão daquilo que é melhor para ele. Eu não vou, obviamente, fazer algo que não seja economicamente viável e tecnologicamente possível. Se ele chegar para ti e disser, eu quero Castelo de Grayskull, obviamente tu vai questionar ele. Tu precisa do Castelo de Grayskull? Qual é o teu problema realmente que tu quer resolver? Então, daí a gente tem, da parte de tecnologia, aliada ao negócio, aliada à criatividade, uma solução que não foi ainda explorada pelo mercado. Nos nossos modelos antigos, a gente priorizava bastante a parte da tecnologia, pouco explorava o negócio. E a criatividade sempre é deixada de lado. Poucos têm oportunidade de inovar e experimentar nas suas empresas. E isso é algo que a gente entende que na era que a gente está vivendo, onde a gente tem robótica avançada, inteligência artificial avançada, o que nos difere da máquina é justamente esse fator. Não basta só a gente compartilhar ideias, né? As ideias estão aí. A gente precisa se unir e transformar elas em inovação. Então, coisas incríveis, incrivelmente rápido. E como a internet das coisas pode transformar o design das coisas? Isso foi uma questão que surgiu, enfim, na época que eu fazia robótica, né, eu não tinha ainda essa visão que eu tenho hoje de modelo de negócio. Eu fazia robótica porque eu amava tecnologia. E amar tecnologia, às vezes, te cega para o que o mercado quer. E o mercado, ele é muito competitivo, ele te suga de uma forma incrível. Tu chega com o teu produto achando que ele é o melhor, e aí você já é rejeitado na primeira vez. Por quê? Porque você não validou ideias, você não validou hipóteses, você não experimentou, você não se colocou no lugar do outro. Então, deixa eu voltar ali de novo. Internet das coisas. Cada vez mais inserida no nosso contexto. Obviamente, é um exemplo bem tosco, mas eu com meu filho de 5 anos em casa, assistindo um programa de televisão, de repente fui na cozinha, quando eu voltei, ele estava no quarto e ele colocou, através do tablet, os vídeos que ele gosta de ver na TV. E eu parei e pensei, assim, nossa, eu comprei uma TV que é interligada à internet, mas jamais tinha pensado que eu ia conseguir acessar ela remotamente. Então, na idade dele, ele tem 5 anos, isso é muito natural. E essa geração, que hoje já está mais integrada com a tecnologia, vai ser a geração que cada vez mais vai demandar por experiência, por usabilidade, por coisas que estejam mais da natureza deles, né? É imperceptível para eles. Eles não veem essa diferença que eu vi, né? Eles não sentem isso. Para eles, isso é natural. Então, quanto mais a gente construir e adaptar o nosso modelo para que seja natural, melhor. Então, como a internet das coisas pode transformar o design das coisas? Antigamente, a gente tinha o designer solitário, né, fazendo seus produtos e pensando em soluções que melhor se adaptassem, se fosse uma cadeira diferente, mais confortável, com um design melhor. Enfim, inúmeras possibilidades. E o cara ficava lá sozinho, pensando no que poderia ser melhor para o cliente. Mas ele já tinha empatia nele. Por isso o design thinking.
essa ideia de que todo mundo pode ser um designer. Cada um de nós pode simplesmente chegar e olhar com empatia para aquilo que a gente está desenvolvendo. Depois, a gente evoluiu. E aqui está um pouco do design thinking, porque já não é mais o designer solitário que faz, que cria sozinho, né, o produto. São as pessoas que começam a criar o produto. As pessoas começam a dizer para nós o que elas precisam. Eu diria que a gente está nessa fase ainda de maturidade, já passando para essa etapa, onde as coisas vão dizer para nós o que a gente precisa. Pensando na internet das coisas, poderia simplesmente acordar de manhã, despertador, com uma música agradável, sem aquele barulho irritante, e ele já ter comunicado a cafeteira para fazer um café para ti e já ter deixado a torradeira pronta. Quando tu te levanta, tu já tem tudo pronto, né? Não é mais aquela... É tudo automatizado. Nisso tudo, se a gente pensar, a xícara, ela é um objeto que a gente carrega ela por diversos lugares da casa, né? Então, se ela tivesse, de repente, uma câmera, ela poderia captar informações e alimentar alguma base de dados que poderia dizer, não, esse cara gosta do café mais dessa forma, mais forte. Ele gosta da torrada um pouco mais clara. Então, todas as informações que a gente está passando, né, hoje para os dispositivos, são informações que, de alguma forma, vão voltar para nós e a gente vai ser cobrado por isso. Se a gente extrapolar aqui, se a nossa xícara, que vaga pela nossa casa, passa da cozinha para o quarto, para a sala, e capta todos os nossos dados, enviasse alguma informação e o Starbucks processasse essa informação, quando tu entrasse no Starbucks, tu não precisaria fazer o pedido. Simplesmente ele reconheceria e diria, não, essa pessoa ela gosta do café dessa forma. Né? Por quê? Porque ela vai ter um processo de aprendizado. Tu vai repetir diversas vezes essa ação, de forma que o dispositivo vai começar a aprender contigo. E, de certa forma, é perigoso, porque tu vai começar a fornecer informações pessoais, né? E a gente não sabe hoje quem é que está lidando com esse tipo de informação. Ainda, a centralização do IoT ainda está um pouco embaçada. Mas se a gente pensar em um exemplo positivo, também poderia estar me deslocando para o meu trabalho e, de repente, meu carro me avisar. Não, mas à frente a gente tem um acidente. E, com isso, ele já dispara no teu carro um aviso para que tu diminua a velocidade e já começa a controlar as sinaleiras e já também avisar as pessoas através do GPS para que elas façam outra rota. Poderia também enviar um sinal para que chamasse a ambulância, não esperasse que alguém chamasse. Então, dependendo de como a gente encara a realidade e como a gente tem empatia para poder tratar esse tipo de questão, é a forma, né, como a gente vai desenhar o mundo. Quando a gente pensa num designer solitário, a gente não tem muito envolvimento, né? Ele faz a pesquisa, ele faz o protótipo. Quando a gente pensa nas pessoas... As pessoas co-criam, elas colaboram. Quando a gente pensa nas coisas, a gente não sabe, né? A gente não vai perceber. Talvez a nossa geladeira já tenha algum dispositivo e a gente não saiba. Então, as tecnologias mais profundas são aquelas que desaparecem. Que pra, como eu comentei, para essa nova geração vai ser muito natural. A gente vai ter tecido na vida cotidiana, né, até que elas sejam indistinguíveis. Ou seja, elas vão fazer parte de nós, do nosso corpo, da nossa vida, da nossa rotina, e a gente nem vai perceber. Talvez a gente esteja correndo, fazendo o nosso exercício diário, a gente pare para tomar uma água e o dispositivo já avise para o varejo que ele deve repor aquela quantidade de água. Então, assim, dentre os benefícios e malefícios,
O que eu gostaria de dizer é que o design thinking, ele pode ser muito poderoso, mas hoje, olhando para essa pirâmide, a gente vê que a própria tecnologia está impactando o design. Quando a gente extrapolar para as coisas, a gente já não vai saber mais se as pessoas vão estar participando daquilo ou não. A gente vai estar imerso no mundo tecnológico, porém a gente não vai ter a consciência do quanto de informação a gente está passando. Para encerrar aqui, queria levantar a discussão, né, que quando a internet surgiu, ela prometia também ser uma fonte de informação e comunicação livre e aberta. Mas a gente vai ter sistemas que continuarão reunindo cada vez mais informações sobre as nossas vidas e que utilizarão essas informações como moeda de troca. Cada vez mais a gente vai estar alimentando sistemas com informações nossas, né, informações da nossa casa, enfim, dispositivos conectados. Quando a gente pensa numa fábrica, beleza, machine to machine, a gente quer é produtividade, a gente quer eficiência. Mas quando começa a invadir a nossa privacidade, o quanto a gente consegue ter segurança de que aquelas informações estão sendo utilizadas de forma correta. Né? Então, o design thinking, ele preza a parte da empatia, a parte da colaboração, a parte da experimentação. A internet das coisas te dá infinitas possibilidades, até porque a tecnologia é cada vez evoluindo mais rápido, porém, a gente precisa ter cuidado, porque cada vez mais vão estar captando informações nossas e vão estar criando coisas a partir de informações nossas. E a gente talvez não sinta que está fazendo parte desse processo. No meu ponto de vista, queria deixar uma mensagem que, para a gente conseguir alcançar um futuro, né, diferente, a gente precisa, primeiro, ter uma mudança de comportamento. Quando eu era estudante e eu era apaixonada por tecnologia, eu desenvolvia produtos sem saber quem ia utilizar. A gente viu que a gente teve uma mudança disruptiva extremamente curta de modelo de negócio, e a ideia é que hoje o design thinking, que é a metodologia, né, que a gente tem para processo de inovação, cada vez evolua mais. Mas o mais importante é o invisível. Ou seja, são as nossas crenças, os nossos hábitos, os nossos valores. O quanto a gente permite que a tecnologia esteja presente na nossa vida. O quanto a gente consegue resolver problemas reais com isso. Um dos exemplos que eu gostaria também de compartilhar foi um menino no Chile que desenvolveu, através do Arduino, um dispositivo para identificar a possibilidade de terremoto. Coisa que o governo, investindo milhões, não conseguiu. Então, a velocidade com que isso está evoluindo é exponencial. Né? As organizações vão ter que, de alguma forma, acompanhar isso. Mas o importante é que ele pensou no lado do ser humano. O importante é que ele pensou na solução dele, que aquele benefício daquele produto que ele estava desenvolvendo, né, talvez o governo não tivesse, naquele momento, priorizado. Então, esse é o recado que eu quero deixar. E muito obrigada, agradeço a todos aí pela presença. Oi, quem é que fez a pergunta? Beleza. A questão da segurança, ela ainda é pouco explorada, né? Aqui na apresentação a gente tratou mais um modelo de negócio. O que, que eu acredito? Eu acredito que cada vez mais as empresas vão se utilizar disso
para justamente fazer, explorar o mercado, né? Então, a segurança da informação, quando se expõe dados na internet, pode ser prejudicial, porque a gente sabe que existe, enfim, várias pessoas que fazem mal, mas também pode fazer o bem, né? Quanto mais a gente compartilha informação, mais a gente tem respostas rápidas. Então, por exemplo, se a gente está, se a gente tem um marca-passo, né, que ele envia alguma informação e eu, enquanto durmo, estou passando mal, né, eu posso informar o médico, né, e a emergência vir me atender rapidamente. Por outro lado, se eu estiver na minha casa e eu tiver, de repente, sei lá, o ar-condicionado controlado por algum dispositivo e alguém invadir, né, o máximo que pode acontecer é a pessoa ficar brincando de aumentar e diminuir a temperatura. Não sei dizer hoje, né, quais são as aplicações que poderiam, né, e como isso poderia ser evitado. Mas acredito que, de alguma forma, vai surgir algum modelo de negócio em que alguém vai explorar bastante. Né, se não vier alguma norma, enfim, a gente vai ter algum problema grave se as pessoas quiserem utilizar isso de uma forma errada, né? Não sei se eu respondi, não sei quem é que perguntou. Eu acho que a dependência já existe, porque hoje, se a gente parar para pensar, a gente está todo o tempo no WhatsApp e no Facebook, né? Quando a gente, quando teve aquele impedimento do WhatsApp, a galera quase surtou e todo mundo começou a instalar o Telegram. Então, de alguma forma, invisível já está presente nas nossas vidas e a gente já é dependente. Quanto mais conforto trouxer para nós, quanto melhor eles conseguirem explorar esse lado no modelo de negócio, da empatia, e trazerem para nossas vidas algo que realmente seja útil para nós, mais dependentes a gente vai ficar. Então, acredito que aí vai... Obviamente, tem alguns outros fatores, por exemplo, a economia, né? Nem todo mundo vai ter a possibilidade de adquirir essa tecnologia. Talvez ela não seja tão acessível no primeiro momento. Mas a internet e os computadores não eram. Quando eu tinha 15 anos, eu lembro que eu ganhei meu primeiro computador, e aquilo era uma novidade nossa. Meu filho, com 2 meses de idade, já mexia num dispositivo Android. Então, cada vez mais a gente vai ter a tecnologia agregando nas nossas vidas, né? E aí eu acho que, com design thinking, a gente consegue ter uma percepção do quanto a gente impacta a vida das pessoas. A gente não simplesmente empurra a solução para elas. A gente faz com que essa solução explore o problema real que a pessoa está precisando. E é nisso que eu acredito. Eu acredito que a gente pode construir coisas, né, que realmente façam diferença na vida das pessoas. O Pokémon GO está sendo algo muito divertido na minha vida. Sim, eu acho que já está trazendo. Eu vi algumas pessoas, e teve um relato até de um colega que comentou que nos Estados Unidos alguém foi explorar, né, o Pokémon,
e acabou presenciando uma cena de assassinato. E eu, meu Deus do céu, coisa horrível, né? Porque as pessoas já não sabem mais qual é o limite entre o que é real e o que é virtual. E, mas, ao mesmo tempo, é divertido. Então, a proposta do jogo foi trazer justamente essa ideia de que, cada vez mais próximo de nós, mesmo sem a gente perceber, a tecnologia já está presente. E, como, assim como qualquer jogo, né, as pessoas precisam entender que, de saber diferenciar, né, não dá para extrapolar para a vida real. Eu fiquei sabendo também de pessoas que entraram na cadeia porque lá tinha um Pokémon raro. Então, eu achei isso um pouco absurdo, porque, enfim, a gente já não sabe mais, em termos de espaço, né, o que que... respeitar os limites entre as pessoas. Por isso que eu falei, o design do invisível, né, que é justamente tu ter as tuas crenças, os teus valores, saber o que é certo, o que é errado. Para a geração que está chegando, é cada vez... Desculpa, é cada vez mais primordial que se passe esse valor para elas, porque senão, como elas já estão imersas nesse mundo, elas não vão saber, enfim, utilizar isso de forma adequada. A gente vive numa sociedade, a gente não vive num mundo virtual ainda, né? Mesmo ele estando presente nas nossas vidas, a gente tem que saber que a gente lida com pessoas, a gente tem regras, tem leis, e a gente deve respeitar isso. Sim, eu acho que ela nos deixa, enfim, muito dependente. Até não só a tecnologia, né, mas toda a evolução que a gente teve desde aquela época que eu falei dos artesãos, a gente não tinha metade das coisas que a gente tem hoje. Quando falta luz na nossa casa, e a gente não tem Wi-Fi, e a gente não tem TV, e a gente não tem nada, a gente se pergunta, né, quanto a gente é dependente hoje, enfim, de toda a infraestrutura que foi criada para nos trazer conforto. Tu podia baixar um pouquinho para poder ver a pergunta? Sim, eu também li essa matéria. E não é algo que seja surreal, né? Eu acho que tem várias empresas explorando isso para conhecerem doenças, né, das pessoas, enfim, saber como tratar. Então, obviamente, ele fez ali por motivos pessoais, mas pessoas já estão experimentando chips para questões de saúde. Então, enfim, tem vários filmes aí que já são... já nos apresentaram essa questão da tecnologia imersa, né, no nosso corpo. E eu acho que não é algo que vai ser tão... Daqui a alguns anos, acredito que no máximo em 10 anos, já vai ser algo mais natural para nós. Não vai ser tão impactante assim. Pessoal, se alguém tiver alguma dúvida ou quiser sugerir alguma coisa, trocar uma ideia, por favor, fiquem à vontade de me procurar. Eu sou apaixonada por design thinking, eu mostrei aqui para vocês algo bem superficial, não quis entrar muito a fundo, porque eu sei que é um evento de tecnologia, mas acho que é super válido para quem quiser explorar aí e conhecer, para criar soluções cada vez mais próximas, né, do que a gente precisa. Então, agradeço novamente a presença de vocês. Obrigada. Nos encontramos aí durante o evento.